O velho Chico nasce assim, um filete d'água que corre entre as pedras do Parque Nacional da Serra da Canastra. Tudo sob a proteção do próprio São Francisco. E foi este o local escolhido para dar início à primeira descida ecológica pela vida do Rio São Francisco. Começou no último sábado com a celebração de uma missa. Preservá-la para que ela dê muita vida. Dentro do parque, o rio corre tranquilo. Forma piscinas naturais e pequenas quedas, até chegar à cachoeira de Casca d'Anta. Mas a preservação termina nas fronteiras do parque. A ação dos garimpeiros é a primeira ameaça encontrada na descida do rio. Nós podemos ver que, bem próximo da nascente, o rio São Francisco já está sendo agredido. À medida que o rio vai descendo, ele vai sendo mais agredido, vai tendo mais desmate de suas matas ciliares, e quem está abaixo do rio, com certeza, sofrerá as consequências. Manhã de domingo, 6 de setembro, começa o segundo dia da descida pelo São Francisco, agora na parte navegável do rio. Daqui onde nós estamos até a cabeceira do São Francisco, são cerca de 80 quilômetros, uma distância pequena para um rio que percorre 3.200 quilômetros e passa por 5 estados. Mas mesmo aqui, tão perto da cabeceira, já é possível notar a degradação ambiental. O trecho até Iguatama retrata a realidade do que se vê em quase toda a extensão do rio. A cada nova cidade por onde ele passa, recebe a sujeira das redes de esgoto e se transforma num depósito de lixo. Os locais mais críticos estão sendo cadastrados. A degradação está bem acentuada, o nível de pesca é muito elevado, o leito do rio está bastante assoreado, há trechos que se atravessa a pé o rio. Mas apesar de toda a sujeira e degradação, a natureza ainda se mostra generosa, criando belas paisagens.